pessoal, esse é mais um programa Cinco Circuito. Desta vez estamos aqui para homenagear um grande artista brasileiro, Arnoldo Rodrigues. Foi ator, compositor, cantor, redator, um artista de múltiplas facetas aí. Exatamente. Quem não se lembra, por exemplo, de Paulinho, no programa Chico Show, ou da novela Rock Santeiro e até do Coronel Totônio da Praça é Nossa. Pois infelizmente, é. Arnoldo veio a falecer alguns anos atrás, por incrível que pareça, afogado em um rio lá em Tocantins. Pois é. E vamos começar aqui, ó, com o primeiro disco de Arnoldo, com A Turma do Poeiro. Som de Pila, o primeiro LP do cantor de 1970. E começou muito bem, né? Na capa do disco tem um texto de nada mais nada menos que o Roberto Carlos Braga, homenageando o cantor e, claro, o ator famoso Arnoldo Rodrigues. É. Na sequência, Murituri, Arnoldo Rodrigues. Essa é a música de vinheta do nosso programa, né? Murituri, que dá um nome a esse disco maravilhoso de psicodelia nordestina. Aqui tem nada mais nada menos que Arthur Verocai, Lani Gordon. Então, você já deve ter mais ou menos ideia do que lacha dessa preciosidade aqui, né? Turma da pesada, raridade máxima. Pois é. E pra terminar o programa com chave de ouro, a gente vai começar aqui com Vou Bater Pra Tu. Esse é o primeiro LP dos Baianos e Novos Caetanos. Inclusive tem um segundo volume aqui também, mas esse aqui, na minha opinião, é mais legal. E essa música é Orlandivo e Arnoldo Rodrigues. Não precisa dizer mais nada, né? Não precisa, valeu. Das montanhas trouxe um rosário de contas.
Obrigado por terem assistido essa singela homenagem ao grande cantor e compositor Arnon Rodrigues. Espero que tenham gostado do programa. Continue mandando mensagens pra gente e não deixe de assistir as próximas edições de Cinco Circuito. A luta nunca vai parar. É isso aí. Conta-se a história de um garotinho que era ligado e que de tremendo gay nunca jogou bola.